Listen up, says my teacher in front of the class. He says if you're not a believer. Em meados de 2014, vários jogos incríveis foram lançados. Alguns deles, como Devil Within, Destiny e The Sims 4, ficaram marcados na geração como ótimos jogos. Mas um jogo que arriscou em uma proposta diferente e saiu nesse mesmo ano chamou muito a atenção dos jogadores em geral. Nele, você estava perdido e sozinho em um local totalmente novo, cheio de perigos e com um sentimento único de desconhecido. E o pior de tudo, ele se passava debaixo d'água. Subnautica não foi somente surpreendente para a época que foi lançado, mas também abriu um leque de opções no mundo dos jogos. Nenhum jogo lançado antes e até com a mesma proposta teve tanta visibilidade como Subnautica. E o motivo era simples: Subnautica é um ótimo jogo com um ótimo mundo aberto e uma ótima progressão. A primeira vez que abrimos o jogo, nos damos de cara com uma situação no mínimo complicada. Nosso personagem principal acaba de sair de um acidente na espaçonave que ele estava e já toma uma lapada na cabeça e fica desacordado por algumas horas. E quando ele acorda e sai da cápsula de sobrevivência, é com isso que você se depara. Um oceano sem fim. E agora, você não tem outra opção senão pular na água e tentar coletar recursos para sobreviver. E a exploração do planeta em que o jogo se passa acontece naturalmente e progressivamente. No começo, você tem pouco tempo embaixo d'água e também poucos equipamentos para te auxiliar a procurar recursos. Mas, quanto mais você explora e coleta recursos, mais equipamentos você consegue fazer e passar mais tempo debaixo d'água explorando. Coisas como tanques de oxigênio, nadadeiras e até mesmo sea glide ajudam bastante nisso. E quanto mais áreas você explora, mais perigoso vai ficando, porque você não sabe o que espreita nas partes mais escondidas do planeta. Cavernas, regiões abissais e regiões vulcanosas são algumas partes que esperam o jogador. E o mais interessante é que, apesar de o jogo te impossibilitar de explorar todas essas partes logo no começo, ele não te impede de tentar ir um pouco mais fundo do que o habitual. É claro, se você quiser ir cada vez mais fundo, você vai precisar de um veículo para isso, tendo em vista que seu personagem é só humano em uma roupa de mergulho. E o jogo te apresenta esses veículos de uma forma sutil, com blueprints que você pode encontrar nas regiões mais rasas do jogo. Mas não basta somente esses diagramas, você precisa coletar os recursos para poder finalizar eles. Só que quanto maior e mais útil for o veículo, mais barulho ele faz. E fazer mais barulho em um planeta com animais desconhecidos não é uma boa ideia, né? E isso é genial do jogo. Mas a sobrevivência do nosso personagem não está somente ligada ao quanto de recurso ele coleta, e sim o que ele pode fazer com esse recurso. Até porque ninguém quer ficar com um monte de item no inventário só guardando poeira. E é aí que o sistema de construção do jogo brilha. E eu vou ser bem sincero com vocês, eu gosto muito de construir base no Subnautica, porque além de ter que entender em que bioma eu vou construir, ou o que ele pode ou não pode fazer com os meus veículos e com a minha base, a base vai progredindo conforme você vai progredindo no jogo, te dando a possibilidade até mesmo de chocar ovos de criaturas para ficarem em exibição na sua base. Além de que, algumas partes te auxiliam na procura de novos suprimentos e recursos, e quanto mais você for avançando na história, mais partes novas e melhorias você vai desbloqueando. Existe também até a opção de você criar bases fora d'água, caso você ache melhor. E eu simplesmente não posso falar sobre Subnautica sem falar sobre a ambientação que o jogo passa. Estar literalmente isolado sem ninguém em um planeta é algo que eu não desejo para pessoa nenhuma. E várias vezes durante o jogo, ao entrar na minha base, eu tinha exatamente este sentimento, me perguntando quanto tempo mais demoraria para eu sair daquele planeta desolado e esquecido. Porém, algo que pode te deixar mais calmo ou mais impaciente é que em certos lugares é possível encontrar cápsulas de sobreviventes que sucumbiram antes de você poder ajudá-los. Inclusive, tem uma nave inteira que vai de comes e bebes por tua causa. Mas eu diria que um dos principais fatores que ajudam para essa ambientação toda são os sobreviventes da Degase, uma nave espacial que foi destruída no local. Além dos habitats desses sobreviventes te ajudarem para você achar uma planta que é uma boa fonte de comida no jogo, eles também são um constante lembrete de que se você não tomar cuidado, você pode ter o mesmo fim que eles. E além de você ter que tomar cuidado com as situações e com os animais que o planeta pode te jogar, nosso personagem tem uma preocupação a mais, a bactéria Kara. Essa bactéria é uma ameaça invisível que deve ser lembrada constantemente, e ela é inevitável,
porque ela está em praticamente todos os organismos vivos que encontramos. A bactéria vai evoluindo conforme o tempo passa, e é um constante lembrete de que aquele planeta não é a sua casa. Junto com a bactéria, acabamos encontrando vestígios de uma civilização que também passou pelo mesmo problema, mas que infelizmente não conseguiu se curar a tempo, apesar de toda a tecnologia que eles tinham. A civilização alienígena que encontramos pode ser vista em diversas estruturas do jogo. Basicamente, quase todas as estruturas que encontramos são deles. E nos alavancam bastante na busca por uma cura da doença que antes parecia ser incurável. Mas apesar de tudo isso, e do planeta ser totalmente hostil a você e ter diversos perigos a serem evitados, com o passar do tempo e com o acúmulo das nossas construções, ele acaba se tornando cada vez mais familiar e mais parecido com algo que podemos chamar de casa. No começo, cada barulho desconhecido já é um motivo para ficarmos nervosos e tensos. Porém, quanto mais conhecemos, mais a tensão vai diminuindo e gradualmente o tom de mistério vai sumindo e nos tornamos adaptados às hostilidades do planeta. Subnautica é uma obra-prima, porque além de ser um ótimo jogo mecanicamente falando, ele é um projeto que foi feito com muita paixão e dedicação por parte da desenvolvedora. Dá para sentir que esse jogo não foi só bem trabalhado, como também foi muito bem pensado. A equipe que trabalhou nesse jogo realmente gostou do que fez, e por isso Subnautica acabou se tornando um marco no mundo dos jogos, como um dos, se não o melhor jogo já feito que se passa no fundo do mar. E opa, amigo, obrigado por ter ficado até aqui, mas ainda não sai não, porque tem uma palavra de Deus para tua vida. Isaías 41:18. Abrirei rios em lugares altos e fontes no meio dos vales. Tornarei o deserto em tanques de águas e a terra seca em mananciais. Saiba que, independente da situação que você está passando ou do problema que você se encontra, o mesmo Deus que abre fontes no meio do deserto é o Deus que cuida de você. Cristo tem visto a sua situação. E se você o tem para o Pai, ele é fiel e justo para fazer infinitamente mais do que pedimos ou pensamos. Somente descansa nele.